vou lhe dar o endereço onde moro. Será meu gosto se você me visitar. Pelo caminho onde a Juriti passeia, mais ou menos légua e meia, é ali o meu lugar. O sol penetra entre as folhas da candeia, vai formando na areia mil desenhos pelo chão. E logo adiante, quando ralear o mato, pode tirar o sapato pra passar o ribeirão.